Olha que legal! Eu não sabia que ia ter rock and roll aqui no parque hoje. Meus pais costumavam dançar esse estilo. Tá falando da vovó e do vovô? Com certeza! E eles ensinaram as danças favoritas deles. Primeiro um pouco de twist. E depois o swing. Anda, Polly! Vamos dançar!